bem, estamos de volta aqui pelo SBT Amazonas com o nosso programa Aqui Tem. Gente, aqui tem promoção, aqui tem preço baixo, lógico, tem a sua audiência. Nosso muito obrigado a você que nos acompanha nesse imenso Vale Verde, todo o Amazonas. Nosso muito obrigado pela sua participação. Falando em participação, você pode mandar o seu beijo e sua alusão especial para quem você quiser aqui, ó, pelo nosso WhatsApp. Mande agora aí o seu alô para quem você quiser. Olha, tem alusão especial para Dona Adélia, lá do Cidade Nova. Obrigada a todo o bairro Cidade Nova aqui em Manaus. Obrigado pela audiência. E a todo mundo também de Manacapuru. Beijão especial a toda essa terra linda, especial de Manacapuru. Pessoal, agora é o seguinte, ó, nós estamos aqui. É sabadão, é dia de cuidar o carro, de cuidar do seu veículo, lógico, dar vida ao seu carro. Nós estamos aqui no Templo Sagrado, não é? Do cuidado do seu carro. Nós estamos aqui no Shopping dos Pneus Multimarcas, aqui na Cachoeirinha, pessoal. E aqui na Cachoeirinha, o trabalho aqui é excepcional. É excepcional. Vem cá, vem cá, vem cá. São duas lojas, vem novidade por aí, são quatro lojas daqui a pouquinho, mas não posso contar isso agora, não é? Mas são duas lojas hoje oficiais e prepare-se, o grupo está expandindo, está crescendo, vem novidades incríveis por aí. Não é isso? Cleidson, tudo bem? Como é que você tá? Tudo jóia? Tudo ótimo, graças a Deus. Olha, eu tava com saudade demais daqui, viu? Daquele picolézinho, aquele atendimento, aquele cafezinho. Prazer em te rever. Prazer todo nosso. E como sempre, a recepção vai ser a mesma. Tá aí o picolé, tá tudo guardadinho à sua disposição. Gente, o Cleidson pega o seu cliente, pega você e faz assim. Ele te trata com todo carinho, com todo amor. E isso é importante demais, né, Cleidson? É importante que a gente tenha esse tratamento do nosso lojista do mercado regional. Não, a gente investe bastante em cursos com todos os colaboradores nossos, já para isso mesmo, para ter um bom atendimento. E nossa parte financeira, a gente faz de tudo para que o cliente também saia bem, bastante satisfeito com o nosso preço. Agora me contaram um fuxico, diz que tudo para o seu carro você encontra aqui, o melhor pneu, o mais barato de Manaus e aqui, isso é verdade? Qualidade, preço baixo, é Shopping dos Pneus. Meu amigo, olha só, aqui na frente nós temos um carro de... É Fórmula 5? É um Fórmula 4. Fórmula 4, né? Olha que bacana, olha que show, show demais. Pessoal, esse carro está em exposição aqui, você pode vir aqui e dar uma voltinha. Pode entrar dentro aqui, Cleiton? Pode entrar dentro, tirar foto, pode trazer quem quiser. Pode para ligar e sair correndo? Se colocar a bateria e combustível, sim, ele está pronto para isso. Show de bola. Shopping dos Pneus aqui na Praça 14. Aqui é Praça 14, próximo à Cachoeirinha. Ele larga ali do ladinho, né? Bem próximo, mais pro lado da Cachoeirinha. Cachoeirinha. É. Agora é o seguinte, ó. Você gosta de promoção? Você gosta de preço baixo? Tá aqui o homem. Esse é o cara para fazer o preço baixo para você. Como é que tá aí? Vai lá fora agora na tua casa rapidinho. Olha como é que tá o pneu do teu carro. Tá ruim, eu sei que tá ruim, né? Tempo de chuva, não brinque. Olha, não brinque com a sua vida e nem com a vida da sua família, não é isso, Cleidson? Não pode brincar. Isso é segurança, isso é importante tanto para quem está dirigindo o carro como os terceiros que estão em volta da gente, né? Não pode relaxar com isso, não. Aqui você encontra alinhamento, balanceamento, lógico, tudo. Pneu é aqui. Pneu com qualidade, bateria. Agora, falando em pneu, tem promoção de pneu, não tem? Mais uma vez, estamos com uma promoção excelente, né? Temos três opções de pneus com preço ótimo demais e era bom vir quanto mais rápido possível que tá para acabar. Nós temos o pneu 13 a partir de R$ 119,00. Nós temos o pneu 14 a partir de R$ 139,00. Pera aí, como é que o 13 tá quanto? R$ 119,00 só. Só R$ 119,00? Muito barato. Eu comprava isso a R$ 280,00, né? Era um preço absurdo antigamente. Vocês conseguiram fazer aqui um tratamento incrível com o cliente, lógico, baixar mais ainda o preço. Mas em muitos lugares ainda é esse preço, nós mesmo que temos esse preço. Isso mesmo. Gente, aqui o Shopping dos Pneus Multimarcas pensa em você, lógico, no seu bolso, não é isso? O Shopping dos Pneus Multimarcas trabalha sempre com o melhor preço de Manaus, os melhores fornecedores, traz container fechado. Aqui eles fazem tudo para que você tenha sempre o melhor atendimento e o melhor custo-benefício. Aro 13 tá quanto? Repete pra gente. R$ 119,00 só. Só R$ 119,00. Tem mais. Aro 14, é isso mesmo? Tá quanto? Muito barato também, a partir de R$ 139,00. Só R$ 139,00. Pessoal, que pneu top! 185/60, roda 14, apenas R$ 139,00. É precinho de banana pra você. E mais, atenção, pra você que tem aí um carro com roda 15, esse pneu dá em que carro? 90% dos carros. Olha só. A não ser os mais altos, o SUV, mas o resto tudo ele dá essa medida aí. E tá barato demais também, R$ 159,00 só. R$ 159,00, o melhor preço da cidade. Olha só, quanta variedade, tem roda, tem tudo que você possa imaginar e mais. Bateria Moura é aqui, não é isso? Temos Moura, LA, tem América, nós temos muitas opções de bateria. Nós temos baterias de 60 ampé a partir de R$ 233,00. Fantástico, pessoal.
R$233, bateria Moura, bateria com qualidade especial, com certeza, aqui no Shopping dos Pneus Multimarcas, em dois endereços. Aqui na Cachoeirinha, na rua? Castelo Branco. Castelo Branco com a? Ramos Ferreira. Ok. Rua, atenção pessoal, aqui na Cachoeirinha, Castelo Branco, Ramos Ferreira, e lá também no Parque 10, não é isso, produção, lá no Parque 10? É na Avenida Tancredo Neves, logo depois do Parque do Mindu. E você pode ligar pra cá também, tá aqui os telefones aqui embaixo, aqui você pode ligar agora, liga, solicita preço, venha conhecer o Gladys, vem também, chupar um picolé com a gente aqui. Chupar um picolézinho. Pessoal, o atendimento é top demais aqui, viu? E mais, gente, e mais, e mais, e mais. Sem sombra de dúvida, além do atendimento, é rápido o trabalho aqui, viu? Chegou, montou, eu sou prova disso. No nosso programa, a gente quase desmonta o meu carro aqui no Shopping Pneus Multimarcas, bota pneu, tira não sei o que e tal. Enfim, eu saí com o carro, entrei com o carro 2010, saí com o carro 2017 já. Novo, zero. Novo, zero. O que deu pra fazer a nossa exência. Shopping Pneus Multimarcas, parabéns, obrigado, obrigado. Pessoal, é o seguinte, ó, não esqueça então, alinhamento, balanceamento, troca de pneus e, lógico, bateria, tudo pro seu carro é Shopping dos Pneus Multimarcas. Aqui no Aqui Tem, tem Shopping dos Pneus Multimarcas. Que anda a sua vida, hein? Meio preto e branco, meio branco com cinza, não tem muita cor, não? Ah, meu amigo, peraí, vai. Se o local certo pra você comprar tinta, você já esqueceu? Vou te lembrar. O local certo pra você comprar a melhor tinta da sua vida é BMC Tintas. Em seis endereços, nós estamos aqui com a MITS, com promoção, com preço baixo. Olha, gente, quanta gente comprando aqui, olha. Quanta gente aproveitando o sabadão pra comprar tinta com o melhor preço de Manaus. E a MITS trouxe pra gente hoje aqui, lógico, além do novo visual, né, MITS? Com certeza, o melhor preço e a promoção mais incrível de Manaus. MITS, tudo bem? Tudo, Matheus. Você viu quantas pessoas colorindo o seu dia, né? Isso mesmo, né? Deixando de ser preto e branco pra, lógico, né? Botar mais cor na sua vida, mais de 1.500 cores. MITS, hoje a Suvinil tem aí um leque incrível de opções, né? Isso mesmo. E, inclusive, por ela ter esse leque de produtos, de itens, né? Pra oferecer, nós vamos falar hoje sobre três itens. Três itens incríveis, né? Então, simbora, vem cá, meu amigo, minha amiga. Você gosta de preço baixo? Lógico, né? E tinta boa? Eu gosto, lógico. Começar o ano com branco, a casa bonita, pintar o final de ano também. Mas peraí, você só espera começo de ano, final de ano, pra começar a pintar a casa? Ah, para com isso, vai. Vem cá, vem. Você vai pintar a casa agora. Vai pintar a casa agora com os melhores preços de Manaus com a MITS. MITS, o que é que nós temos hoje aqui? Próximo Total, Sempre Nova e Família Protegida. Família Protegida, olha só, gente, acrílico premium, essa tinta é show de bola. Família Protegida, antibactericida, não é isso? Sem cheiro, super lavável. Como é que funciona? Matheus, o Família Protegida é uma tinta tanto interior e exterior. Qual é o benefício que ela oferece para a família, né? Ela é antibactéria, né? Ela é sem cheiro e super lavável. Pessoal, esse latão aqui, ó, esse latão lindaço aqui com 18 litros. MITS, tá quanto? Vai, promoção pra hoje. É, pensa no preço, é preço pro nosso telespectador ali, vai. Precinho lá embaixo. O preço dela, na verdade é assim, Matheus, o preço dela é a partir do latão, a partir de R$330. Agora vem cá, meu amigo, minha amiga, vem cá, dá uma olhadinha, vem cá. Dá uma olhadinha no teto aí, vai, da sua casa, vai. Nas paredes, esquerda, direita, no piso. Também vem, e a parte de fora, hein? Tá, eu sei, bate muito sol, muita chuva, né, MITS? Aí cria aquele lodo e tal. Olha, se sua casa tá assim, o local certo pra você comprar é aqui na BMC Tintas. E lógico, a tinta que vai resolver esse problema, vem cá, atenção, ó. Essa aqui, ó, Sempre Nova, paredes semi-acetinadas exterior, é isso, MITS? Isso mesmo, Matheus. A linha Sempre Nova é uma linha de fachadas, né? É uma tinta tratamento pra fachadas, né? Então, ela é uma tinta que não desbota, ela mantém a cor por muito mais tempo, ela não deixa a sujeira grudar. Olha, o seu pintor já sabe, viu, gente? Suvinil, com certeza, é qualidade excepcional. Olha, pra que comprar duas tintas? Aí pinta agora, daqui a dois meses tem que pintar de novo, porque aí descasca, né? Cai. Essa é uma fixação incrível, né, MITS? Isso mesmo, Matheus. E também tem uma observação. Ela é uma tinta, como eu falei, né? Ela é autolimpante. Então, os condomínios aí, né? Os blocos ou as torres, que são paredes lisas, né? Que querem manter as paredes externas por muito mais tempo com cor e autolimpante, ela é excelente. Então você que é síndico, que é administrador, que é pintor, que é engenheiro e tem dúvida qual tinta usar, qual produto ideal para parede usar, Sempre Nova. Sempre Nova, atenção. E esse super latão aqui, gente, ó, tá quanto, MITS?
ele está a partir de R$430. Então, as cores variam os preços também, né? Mas nesse, né, nas cores claras, a partir de 430, e ela também rende até 330 metros quadrados por demão. Gente, é muita coisa, né? Sim, sim, com certeza, né? Pelo benefício dela, é uma excelente tinta. Vale a pena o investimento, com certeza. Agora, pessoal, é o seguinte, se você é uma pessoa que é preocupada com proteção na sua casa, né, dos seus filhos e tal, minha amiga Mitz, nós temos aqui a proteção total, não é isso? Isso mesmo, Matheus. A tinta proteção total também é uma tinta de tratamento, né? É uma tinta de fachada, ela é contra mofo e maresia. Nós aqui na nossa região é só mofo, né? E ela é 100% impermeabilizante, né? Ela cria um filme 100% elástico. E por ela criar esse filme 100% elástico, ela não deixa a água infiltrar. Preço dessa tinta aqui pra gente? A partir de 440 também, ela. 440 é preço baixo, é novidade, é MC Tintas. Eu pago no dinheiro, pago no cartão. Eu uso aqui a melhor maneira possível, não é isso? Isso, cartão, até 6 vezes sem juros, né? Você de empresa, de condomínio, também pode trabalhar com o pagamento faturado, né? Pagamento agendado também, né? Trabalhamos também com as empresas que trabalham com licitações, com pregão. Nós estamos empenhados a atender o nosso cliente. Pronto, pessoal, agora olha, além de tinta, tem aqui, tem pincel, tem rolo, tem lixa, tem tinta automotiva também, né? Também, Matheus, nós trabalhamos com as três linhas de tintas, que é a imobiliária, que é a automotiva, né? E que é industrial, epóxi, tinta demarcação viária. Então, pensou em tintas, nós somos especialistas em tintas. BMC Tintas em 5 endereços em Manaus. E mais, você não sabe a tinta, não sabe a cor da sua tinta, tira uma foto, manda nesse WhatsApp aqui agora, aqui embaixo da nossa área de vendas. Eles vão descobrir a cor pra você, falam pra você a cor ou fazem a cor pra você com o melhor preço de Manaus, é isso? Isso mesmo. Você pode ligar ou mandar o WhatsApp, como o Matheus falou, pro 92 99621-1655. A Mitz descobre na hora. Ela tem um aparelho que descobre. Gente, é tecnologia. É tecnologia. BMC Tintas Mitz, valeu, toca aqui. Você é 10. Abração especial pro Clécio, enfim, pra toda a família aí da BMC Tintas. Ok, então. Um abraço pra todos. Valeu, pessoal. Aqui no Aqui Tem tem o quê? BMC Tintas. BMC Tintas em 6 endereços em Manaus, mais de 1.500 cores, um super atendimento e, lógico, a cor certa para sua casa. Pessoal, ó, quem quiser anunciar conosco é muito fácil. É que você tá gostando do nosso programa, não tá não? Pois é, é garantia, é retorno na hora, é garantia certa, viu gente? Anota aí o nosso telefone da nossa equipe comercial, que vai te atender aí a partir de agora. Anota aí, vai, 981770664, 981770664, marca entrevista, marca lá o seu, nosso cafezinho. Eu tenho certeza absoluta que a partir do sábado que vem você tá com a gente aqui já, né, batendo aquele bolão e tal. Intervalo comercial muito rápido, daqui a pouquinho voltamos com muito mais aqui no SBT Amazonas, porque aqui tem promoção, aqui tem preço baixo e aqui tem TV em tempo com o nosso programa Aqui Tem.